Fala pessoal, beleza? Eu sou o Tony na Trilha, sejam todos bem-vindos mais uma vez aqui ao nosso canal. É isso aí, verão 2024, a cidade de Ilhéus, no sul da Bahia, recebendo aí muitos turistas. E hoje, no início da manhã, eu estou aqui em outro ponto da cidade. Eu estou aqui em frente à Boca da Barra, praia do Marciano com a praia da Boca da Barra, em frente aí ao São Miguel, a ilhota aí do São Miguel, né? E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando a você aí um pouco dessa área aqui no início da manhã e também mostrando aí a chegada de mais um navio de cruzeiro aqui no nosso litoral, hein? Hoje estamos recebendo aí mais um navio trazendo aí quase 5 mil passageiros. É o Costa Diadema chegando aqui hoje cedo no nosso litoral. A maré aí tá secando, né? A maré tá baixando nesse momento. Você pode ver aí um volume grande de água aqui a Boca da Barra, tá bom? Aqui nós estamos em frente ao Rio Almada, chegando aqui ao Oceano Atlântico. Ponto maravilhoso aí, ó. Toda essa formação de água aqui à frente é o Rio Cachoeira, é o Rio Almada, perdão, o Rio Almada, chegando no nosso litoral de Ilhéus, se encontrando aqui com o Oceano Atlântico. Agora eu vou virar aqui para desse lado. E você vai ver ali que já está posicionado ali mais um navio de cruzeiro. Esse aí é o Costa Diadema, trazendo aí quase 5 mil passageiros para passar o dia aqui na nossa cidade. Movimentação grande aí de navio, né, no porto de Ilhéus, porto do Malhado. Ontem tivemos um com 5 mil, hoje esse daí está chegando com mais quase 5 mil. Então são quase 10 mil turistas, só aqui pelo Porto do Malhado, nesse lindo dia de sol, início de manhã. Olha só que maravilha. Aí à frente está esse gigante dos mares, né? Os rebocadores ali vão se posicionando. Tá um pouco longe, não sei se dá pra ver, mas tem dois rebocadores que já vão se aproximando ali do navio, porque essas embarcações aí, esses navios, só entram aqui no porto, né? Com auxílio aí dos rebocadores, né? Devido aí a algum banco de areia, alguma área mais rasa que possa ter. Então é importantíssimo aí o trabalho dos rebocadores, auxiliando aí todas as embarcações grandes, né? Os navios, tanto de carga como de cruzeiro, que entram aqui no Porto do Malhado, beleza? É isso aí, olha só que maravilha aqui desse lado. Ainda é bem cedinho. Ainda não é nem 7 horas da manhã. Como você pode ver, o céu. O céu já está bastante azul aí. Algumas nuvens no início da manhã. Praia do Marciano, aqui desse lado. Desse lado fica aí a Praia do Marciano. Lá na frente fica o Porto do Malhado. Tá ventando um pouquinho aí, mas acredito que não vai interferir muito aí no áudio. E é isso aí, minha galera. Olha só que maravilha. Vou me aproximar mais um pouco aqui. Tony na Trilha, nesse início de manhã, fazendo esse vídeo aí maravilhoso pra você. Esse é o nosso litoral de Ilhéus. Terra de lindos encantos e belezas naturais, hein? Não é só a terra do chocolate, mas também é a terra de belas praias, de um povo maravilhoso. Olha só que maravilha. Toda essa água descendo aí, ó, como eu já falei, é o rio, nosso querido Rio Almada, né? Juntamente aí com seus afluentes, chegando aqui no nosso litoral de Ilhéus, ó. Aqui à frente, ele se banha aí com o Oceano Atlântico. A maré tá baixando, como eu já falei. As ondas estão... O mar não tá agitado, né? Você pode ver que as ondas estão arrebentando aí dentro de uma tranquilidade, de uma normalidade aí do dia.
volume grande de água aqui nessa baía. Do outro lado fica o São Miguel, dá para ver lá alguns espigões que foram construídos para ver se contém um pouco o avanço da maré, né? Vou tentar ir um pouco mais para esse lado aqui. Aqui na frente fica a Barra do Itaipe. E olha só que maravilha. Aqui já fica mais para a zona norte de Ilhéus. Ali na frente fica a passarela que liga a Barra do Itaipe ao São Miguel. E essa baía linda aqui, a Barra do Itaipe. A praia da Boca da Barra. Muita gente aí já frequentou, deve conhecer. Vou me aproximar mais um pouquinho aqui para você poder ver melhor. Tô indo na trilha, passando aqui nesse início de manhã, trazendo mais esse vídeo maravilhoso para você, mostrando aí a chegada de mais um navio e também mostrando um pouco aqui dessa área aqui da Boca da Barra. Olha só. Aqui fica a praia da Boca da Barra. Cidade de Ilhéus. Vou tentar me aproximar mais um pouquinho ali para você poder ver melhor. Olha aí, olha a minha sombra lá. Descendo aqui a escada que dá acesso. Minha intenção não era nem mostrar esse lado aqui hoje, tá? Era mostrar mais a chegada do navio ali. Mas já que estou por aqui, vou mostrar um pouquinho aqui da praia da Boca da Barra também para você. Prontinho, aqui está, ó. A praia da Boca da Barra. Rio Almada chegando ao Oceano Atlântico. Esse ponto aqui é muito frequentado aí pelos pescadores. Olha só que maravilha, início de manhã ainda. E aqui toda essa água descendo aí para o oceano. Então é isso, vou fechando esse vídeo aqui. Você pode participar comigo aí através dos comentários. Tô indo na trilha aqui da cidade de Ilhéus, no sul da Bahia. Se gostar desse conteúdo, já deixa aí o seu like, tá bom? Forte abraço a todos e até a próxima aí com mais um conteúdo, hein? Valeu, minha galera, tamo junto!